Júlio perguntou: o que queres que eu te faça? E a Fernanda perguntou: leva 20 quilos de vibora pra depois. Sábado domingo eu venho pra cá. Sábado domingo segunda, direto. Pra quê? Pra ver que ela vai concorrer. Tá trabalhando no jogo e tu? Não, trabalho. Tem um jogo? Ah, é? Sábado domingo e segunda. Mas do modo dos cavalos não? Do modo dos cavalos tu? Eu tô lá. Ah, é? Preparo lá pros caras correrem aqui. Dá a volta dele no jogo.